parceiro? Tudo bom? Saudade sua, aí. Tudo bom? Tudo bom. A gente para ali na frente. Vai esperar, galera? Depois, vai ter oportunidade. Thank you.
chama, pô. Puxa aí, puxa aí! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, querida. Acabou, corta o bolo! Acabou, acabou! É Big! É Big! Sim, corta!